Que vai para a escola, a
e pompom boni. Pia e sapa de cocina, malangai, e torcer si. Pia papa é boi, não foi mal. Pia e pompomini, eu vou falar que dá de roupa do pé e torcer si. E flave de pia mo. E tava aí de você, copé. Daí na mamá é aí. E a minha Aisha que é morrer peca, e a reforma e a secope, e a na daulava e a essa parte cozi. E agora também a minha mãe é foquia e a secope, porque foquia, que tu é foquia que fez o goia, na de mamãe e a e tem na de aloi, ou de magoa que fale goia, ou de padria. E agora vem na vaga e na forfola, e lá o dia e. Vejo por fora a rua, meio de toque Senesi, eu vou ver o doutor no fulma a rua. Senesi vai no fulma a rua, aí eu venho falar a ela. Para ela não ser copa e não ralar, eu faço tal lá que mais que te ia, a cal a minha não a cal tua. Eu vou mamar que a ser copa e que te guinar o touro, que te rei te ia, que a cal tal ele a cal tua. Pene lui a inoa, o efeito goiá com meia dele. O gole está o outro. O pai da mãe, o pai da mãe, está na casa. Vivia a harmonia e o outro que é. Gole que há na casa aqui, mas que é o fofolá. Que há nem o malo que está o lá de fofolá. E a roupa mãe que está o mãe aqui, o seco bem. E efeito goiá com meia dele. Que bem é aí que faz via. E mal do e o forfolá, e mal mal o fare o nio hangue, que tem na feta lá que aí, a ser golpe com o ângelo, e feito o goi. A barra mais engano o forfolá de roupa meia, com o forfolá, com o forfolá que ele mal do e a rabue. Que é o engano, que ele mal do, na mapa, o fai na maria, me afeito o bem, e colobe e a rabue. O que é a Yahweh, o STV, que é o que está aqui, é a Yahweh. Mas eu vou ver lá na minha glória, o rumo correto mais malo, e a Sisu Christi, o mal famo, o Ia. Amém. O Rio de Janeiro, o novo a Checope, e é mal malo, eu falei, o Ia. Ore pandi. Pepe e forfola, pena e hama e si hova que te ia, ore trame se cope, tu ubia que foki, que fei tu na que hama de iai. Pepe e taimi moia na foki maia e a se cope. Moilo e outra vez e taimi na e mamaja e se cope, me ale pandi, nega que fui iai na lirei, e o nava. Pepe e taimi na foki maia e a se cope, na hora que tu que foki que fale onde está mãe, pela razão que já ele e a se cope na mão de hina goia do isoa, pela razão que tu a me a se cope e a time de ne foki aí que na tu feita o aqui do isoa, que tal não é frufula na imitia se cope com vi com o de hina goia o isoa, e também na ne mamá e aí me dijo no fare, me fare goya en el tamay a Aishake. Pero faja en forfulana, en todo ahí se cope, a estar paki goya, o en uaki foja, o en algo goya. Que hay fonga goya, na el cumbi ahí a Isoa que no uy a se cope. Que falla ese cope muere peca, a el faka uka uwe ni que en algo en que fare, o en paní, o en fai tanaka, vamos a goia com o frata pu que mal a homem aí aí ele furou a goia e não foi então da taulada flave e sabe levar cozi mas a minha é pouco aí cada lau e se cope o etapa aqui que teia o hague com o frata pu e de tumpa na fai goia e empaca com o pé dele o reu já é feito o goia com o matapá e com o rada a tua com o fare peia a tua. Pelo tanto, na época de foco aí, na época de reforma, a outra,
que tu es un foc qui m'a dit, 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 tu es un foc qui que o que lá vem tu que toma com ele e reforfolá e é tão melhor do que o ir com tua aí trabalha por fora com meia fraca com tua pegou meia fraca lá o marie e ilo fraca lá o marie bem com meia fraca cacano com meia fraca materie e ilo fraca cacano bem mas é tão melhor do que o foi e mal mal ou é com tua ou tu fez não é aqui com tua mono lá o marie e é time do teu apê, o ama boia e da fonola. Cabo, cambiai e a coma taha e forfola goi, e vexe boia a honoua, lá da fonola no guiai. Pegou uma mata a ser copa e a gente na autor, pepe e ia, com a cautau da cotua. Penada eu ia e moa, o efeito goia com meia dele. Coia o go fram que fra que fra ma dia e tal to parla e ele fra he pelu o me han mi o pe me ai col que me ua ma ho no hima col que me ta ha lao mo que me ta ha i o luna per col que mi go ia e i o ia e ta mata o tua per col ta mata go e bude tau bi a famacia é o tua. Quando me aí a corrimo aí a me hanemi e o no hanga se cope ou e feito goia que taimi na real vai que feito goia me é e forfla na feta lá que aí me tá angel a o tua. Para hanga eu vou fazer noa a feito goli go hanemi porque o rim na me hanemi quando que me o boa. Tá mara tu e botou bem a tá fonoma o bua que mi taha yo luma taha ihele lolo goya o gawi ai kai kawa ke mi goya i o luma la le jai ai frofola go ni i he o hima goya o me ha me mi ko o luma ki ai le ke ni o tua o beta i he ki ka ko ki ta ko lu i hele lolo goya o gawi ai o bia ye ke mi ko ki ta ko lu ya ai fa na ai o tua ko ka hima ya me ha me mi e tai mi na se tawa ki ai a she kope me ka ma me lo ko ni pe a i lo she kope ta mi ai e ke mi ta ha bi o luma o mi ai ke mi ta ha la ko me ta ke ki ta ko ke mi o bua ma e tai mi ka fro mai mo e o tua pe i he o tua ma na tu ba me mi ai ke mi ta ha i o luma mo e ke mi ta ha la o ko mi ta ko ko ka a me ma o tua o na o luma ki na to re ke mi go ia i o luma Pabe, tomar o detalhe, hanga, o fato alma e caimi, na e fifiri a e siria, pegou a mafé fé a ikuna e siria. Pegou a mafé fé a ikuna e siria. Siria, o que é tamata? Pegou tamata com ele, o que é tala e ele, me é o toa bem, o buhoco que tem tal gol, mo é palani, o que é palani a ti, a siria. Pegou a mafé fé a ikuna e da ufacumi, pegou a tala, foi tala e ele, o que falou fica aí a do tua milácia lá vai no fala é tani na água e na chia mole tamba eu aqui o ave o to aqui na rua é mata tau goia a síria é tu vai fala vai tamba eu aqui goia a glacia o de tra milácia show é do tau frie o tau frie ali goni o da fala ave o to aqui tau e fare goni ya o tamata ai o tua o de trabalho firma ali e a fai o loto e iglesia o que tem que ver na loto aí na espalha aí a mata na na hanga o faga aqui a mata faga lá o pari e boia na ihe ne tama e oiki a tem que ver na xiu haki aí na tu e a mata pra ver xiu haki aí que o luma que o vai xalha de afu e o tua o que não takai na toro e o luma o que tá aqui aí pero mi imagino que he tamba lo eki koi a iglesia ta bua que mi pa pe taimi que to be le o me una ilaro mi nawa ilaro he ken mi koi a le valo ta
go kautanga o tua na urunga mape I he taimi no tope o siof ni na utau I he ako mwe po ma me tae kei kei o mare I he fulfura ko ki tau tolu hanea ki tau tolu ko tamata le o ki he kolo e taimi no tau no fai no le ohi ai kolo ki he taimi no ia o ku hoko mai ai e fili o ku iate koe e tau bite ki ke ifi o frao mai mei he tua kolo pe mei fuma a o tala ki he kolo ki he fili e ka hoko mai e fili ki he kolo o ne ana ue shia ka kai me koe whanawa e o tua tala mai e wholawhala e maa hao to tō me teki nao tō me ka mau te ke nofa I o luma ta ke ki hanga o ifi ai mea rea ke tala ki he kolo koe fili e ni wau e mate ai kolo me koe nihi koe te nao mōre e ka e eke ai toko e ka kai I a tuko o me nai kei ka mea kemi koe ia utami ai I lao Fa me dai meu ri, ko ka fai fa to mira I a ko ni. Ko ni nau tolu, o ku ia te ni nau tolu, a me re a ko ia te na hama fao ke fa si bi, e tai te ku hofo mai ai, a ni mo fi ta mai, e fo fa, pe tu ha re ma ta mata ko ia me re ma, e si ju. Ko ko ta hu si bi re. O ku fo ke ku mo ui ko ri, ko fa si bi. E tai te ku hofo mai ai, a fi ri, te tu ke luma, ke u fe hama mai mo fi ri, ko horo hinga e ko tangata tangi tau au o e kemi lao. Ko me nai kemi. Ko me hera wa shishu, ko e unga ngā ue, e noho mea ko e unga ngā ue. Kai teine ku hoko mai ai, ai fili, o ku hola unga ngā ue, ko hui ko te po hui, kene ka yui ai o tua, ko e tangata kene noho o tonga ngā e kemi goi ai lao. Ko me nai kemi. Kai teine ku hoko mai ai, ai fili, o ku kai loa e unga ngā ue, ko horo hinga, e koe tangata unga ngā au e beia. Ka mea si isu, ko au koe tau sipu le rei. Na e whake ni koe ui koe ui, koe whala sipu. Ko au e tau koe hanga, o whata ngak, ke wholawhala he kaini koe ia, na e krosi ai, ai mata tau, ai isi le ringi, te whake taha koe ia, o soa tani, koe roki fi hana hanai, moe whiri koe ia, koe lahi koe ia, a o se li koe. Ma kaini na unofu ai, o amitanga, ai kemi koe a shushi wa e whanara si te ri, mei he, ta whaki koe a taha koe kau mai, o na ulo whaka whanatari to hai kaine o tua, ke na uhanga, ke na utogi laka atu ai, ke na umaku koe a asheri koe. Ta mai mo whala, na kai ke mohe shushi ua, I e aho koe a ka nofo whaka kau kau ki, ai kemi la roo koe hai mene te na uwhai ki sheri koe. Ka kou tiru pehe kaini koe ia, o ku teu teu ke hoko mai e whiri, o ku i nei ke mau ha mau alo he tamata o tua, ko hono hi ngā, he mune iwa mea koe ke nao whihanga haka I koe ia a pompoki. Ka mai mora kora, tia ke maa hake a ho, ko si hata se siua, o ne tu, he tu tulu koe ia mata kemi, I la alo, he teimina ne tu ai ai, u whawhetā waki mai, kia teia, ai tamata ta. Ka ko teimina koe ia, na na feta waki ai ka pehe e wholawhala. Na kai, ke fuwaku e whakaukau e siusiwa, ko e taki tau ia e ki tau, ko e kemi koe ai onunga. Ko me tau ke ingi, tau ka uilo ka ui kai, ke mohe pe ture, ai kemi onunga, he taimu te koa, o tau whaia na kai lano, ka ui lua e mana tau e onunga, hono siofi tau kou, he aho mo e po, ko e mea koe e ke nga tau mai, ke tiki tau kou. Ko me tau ke ingi, ko tui, e aho ko ni, o wala pehe ni e taimi, o ula kai e tangata ai o tua, o e ana goia e tau, whela kai he kaha ko ni, ki he kemi la roa, ke mao wapu he taimi no toa me, ke o na lawa fili, ke le ana ahofi ki na goru, i e whaina taimi me. E tō mai kuru whola, pe he taimi goia, na e whola whola ai mea rea ai o tua, si o si ua, shagope ko taimi ke ke fok, ki e whare o tapai. E whakakau kau ai a se kope e taimi koe a tene whoki ai hamele ku whaila taka tia te ia. Ko hui koe te iro e mene koe ia na e mā wae ai pia mono tehina. Pia te whoki mai koe a ka reo ia o ku tau siorema ke taimi o ku tau whelaka I ai moe otua o ku tau whetau taki moe otua he mea whakalau mā ie I he taimi kotoa me.
os maneiros de eu tu a rapaz na caia de ver que tá o cara já de rumo eu trabalho para falar o que caia longe eu tu a tá tal de tal que nem tal a mãe é minha o que é a boi bem que é e a boi o ramiro do pé do faré da o faré que é o tal de tu que é o tal de tu a minha boi o tal de tu a trabalho é para falar o que pau eu tu a caia de novo ele está de novo que ele está o verdade ele mas quando ele não está lá, quando Paulo está fechando a tarde de dar dor, moe outro lá, e ele vai me falar uma ali, moe fala de Lorilo, o Guilherme está tarde de algo de dar dor de aí, que lá é o Chia, porque está o mal da dor de Mamani, para o dar o mal, aí é o Chia, Goiá, não me recolou a Goiá, o fome, e ele não dá o outro lá, quando ele toca o que ele falou falar. Como está aí? E ele tem lá, ele está falando, que eu vi o rato lá de pai. Então, vai falar lá do Ibel lá que é decoloado. Então, vai falar aí, que o manabahé que é o doá, que o camata ana é o botó, que o mafeshi-feshi loto, loto é a boia. Que o loto mafeshi-feshi, que o mafeshi-feshi, que o mafeshi-feshi, que o camata ana é o botó. Para me dar aqui. Que o camata ana é o botó, que o tal botó, que o tal laca, que o mafeshi-feshi, que alguém ganhou da palavra do mapa e se não fecha, mas há um fogo aí para dar dor de mapa, que está um perigo de botão. Trabalho por fora, o camarada é botão, o que está a faxina, que é o doa, o tal irmão é o doa, que o doa é o que está a dor. Por verdade, lá dentro está em doia, é tu, olha aí, se chua, a chegou o bebê, quando está no fogo, que ele é o doia, o doa, tem foco, o tatá, o bebê, pelo raio que a gente tem que ir lá e tudo. Para ter um tempo aí, ele foi lá, morou família, ele foi na U, ele cantava maior aqui, ele vai ficar da fruta, ele vai embora no mar, aí foi uma chip, aí foi uma coxa, aí foi uma carmel, mas mesmo não vai na Lepaú, quando ele foi no Fonatão, que é para o mexer o doar, e perder ele de uma tapa aqui, para ter que roubar o mundo, ia a feito bem de alguia. Vamos lá e dar uma rede comigo de fome. E ela está um pouco com ele, aí eu estou aqui, a vez por fora está, e fala que o carro chegou para ele, lá de bem, está ligando a água aí com o tom do pobre. Aí está de novo foco aí, o tapa aqui é o mesmo do meu fanatal, que é para o mês, é o do ar dele. Mas tem uma tapa aqui de goi, para ter que roubar o pulo e agarrar. E a mulher, o rapaz, pegou o pulo e amar. Mas o rapaz, tudo ia depois. E cai lá, o rapaz fala lá. E a mulher, o homem, o batata. O verdade é. Quando eu vou mexer, o que faz na taa. Quando eu dormo, e faca o carro, eu achei o bem. O doi, na minha ilha, o mal bem. Aquele me doia e o luna. O verdade é. Mas eu vou falar, está em mim. Na inveja ali, na lexio, que é aquele morrido da águia, te fudou uma goiânica e ouro uma goiânica ou uma fiúmia. Como é que é isso? Da hora do mesmo, do bem, da ufaiame, da ulaca, ca e ouro uma goiânica ou uma fiúmia. E é quem me dá o capilado, ca e não foi o doa, mas matatau é o doa. Agora, o dia é mais rico, falar uma ali, da o lado de aí, foi falar hosteiro lá. Hosteiro lá. A favelagem, que eu estou lá. Perguntando que eu era lá, aí eu estou lá, que chegou a perguntar que é foco. Será que eu sou o chegou bem, que está a minha, que ele fez a lá com minha. Cara, eu não é o loto, mas não é. Para eu não é o que é feito com ele. O tu com ele não foi lá. Cara, o papo vai quem? E feito com ele. Cara, eu não é o e é tão engatado que quem me ouve uma, eu tenho que mamar que ele está aí. Como é que é? Ele é tão engatado lá, cá e fala a isso ali. Mas boa, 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 filho. É feito uma tormenta na água de aí. Quando tem que ver feito, não é tudo aí. Não é tudo, falou uma, aí fala a isso ali. Com o tempo que é tudo, aí falou uma que ele foi lá. O tempo é que ele foi lá, e ouve uma. Como é que é? É tão engatado, não é não foi lá. Chegou bem, mas ele faz o carro, mas tem que ele chegou. Porque ele falou, eu chegou bem. Está com aquele de ouro, mas agora não tem algo que ele morria. Com aquele anel, mas eu vou lá.
Falar
Rehana kota amoni o rehana atapa ki iai asepo. Pela mava iai, pela taiwa na da mava iai, o tu vai ver que eu não achei tope, o que tu não vai. Kai e faga e mira na de mato que tá em goia, e de aí de mato a mava ki, o hage e goia e mira de mato a iai. Bije to kota amoni e tapa ki goia. E de pele wa, tá vivendo com feito que é ele. Foi feito com ele. Amém. Pera, mas chegou bem aí. Maluia, tá quando o mau ir para o rio. O cheiro que ele mata. Que ele mata. Foi tua, foi tua máxima. Foi verdade. Agora, tua, eu e o Luma, que tá indo para o bem. O que tá o front aí. E a feito com ele. Que tá falando. Pois é,
O que é para tu e a tua a tanto ia na de faia e mais tu pá mãe vai mãe vai ter o teu rama o vete e aí que matar o teu rama o tua que é tu e tá o meu ia o tua e de loto lá tá uma coisa o tua e tá o ofa tá o moto que te ia tá aqui no dobe é o tau tau rea aqui o rama é o rima o tau fame e o tua e aqui o que é o fa'ana do lado do bar? E a lei é para o lado de fecau, o que é o fa'ana que se rouba do lado do bar? E o que é o fa'ana? O que é o mauí do lado do bar? E quem tem a mesma arma ali? Que ele toma, que toma ou toma no tua? E é o mauí, o que fica o aqui e está em boa. Não é daí que mal vai a ser comer. O fa'ana pau. E de palo vesti que eu sou a o abre taimi na de defocus. Nem aí de torre em fulofolá, e com raio da mata, o mata que mata, muito tua. Como está aí? Dá um dia em mais treia, o meu marri, dá um mais bom, o meu caca morri foi, e é água com ele. Mas dá um mana tui, o que é de tua, e dá um dobre, quem me ouva? Que dá um tua noa e taimi. Dá um dia em fulofolá, ao andar de motosí, ao andar de paravaheca de Teirifia, é um lábio de aia e louco de tempoe. E é a atacaio na rimea, o tal xio que era, e má parte que era. Mas é o xio que era na moia, é uma efetúcoa que má parte que era a rua ali, é medo de loi. O homem que era o tanque mais prega, e é que era o tanque, é mais prega, é mais efetúcoa que era. Agora o homem que era mais assim era a rua ali. Mas estava mais em profundo. Me ama o nome ali, o que ele ama tão pelo tua, que é tão, que é ele a, que quando ele falou fora, eu estou a ver. E já que ele falou uma coisa. Não vai falar, eu me dá que tão a contua, que é muita cata. E aí que está o lava, faz cá, cá, e já está lá. E aí que está o lava, faz cá, cá, e pelo tua, que eu vi, que é o tema do teto, que tem um pedo. O verdade. Que é tão que, ama tão pelo tua, que ele falou mesmo. E até foi que está aí, na camada de aí, o Moui, o Tupá, na que foi, o Alba de Água. E aí, o Pé, o Rio, está, take me back, to the place, where I face me. É, fala, não, o Pé, o Ní, tu és uma foca do Moui, que é feito com o Goiá. Na aí, o Lati, o Fá, que é o que é o Pé, o Goiá. Corri, porque o Mago, o Fá, o Mário. Que o ferro está aqui aí, o lama ali, o afirma. Fá, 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 Kau ini malohi, apa tahu kenyonga atau metau apa malohi, apa tahu kau punya? Kau tidak tahu dia, hari ini kau tahu, dia malohi tamata, dan lama hari aku, besok mana kau tahu? Oh hari kau hendak mau ngan malunga, oh hari kau hendak naya dengan lilita kila lo kita tak kiri. Ramai berfola gua, kau lama hari si gua, tidak ada kopi, kila fola fai bet berdua ber. Eu estou aí a me tratar o cadete. A companhia, o que é que eu estou a tratar? De caráter. Eu estou aí a o Israeli. Eu estou aí a Abraham. Eu estou aí a Isaac. Eu estou aí a Shek. Eu estou aí a o Owe e a companhia. Agora eu vou falar o mais aí. Eu vou falar o mais com o companhia. Eu estou aí a o Owe. Eu estou aí a Shek. Eu estou a Mamani. Que já lhe mata a cautelava o sino, que é interida também que é a alma aí, que trabalha para falar, com a tua cautão que aí, com a tua como ui, com a tua faz amor em pole, com a tua eu venho da tão velha aqui, por elas para o mexi, o arco de arco de mim, com a tua tal gata, que tal gata. O coe, com a tatau é o tua, o coe com a imisigo é o tua, o coe com a fretapo é o tua, o coe com a nofama aí, o lama aí agora está no lado de aí, é ferrado está aqui, mas tem de ir ao lugar, e é tem de ir ao lugar. É que ele está o ferrado está aqui, a
que le lambarié, on dit tant que vous, que le lambarié, et en fait, à la vieille, que le lambarié, que le toit, que le lambarié. Non, mais il faut falloir, quand il y a le bouc, il y a le toit, on te donne le bouc, le lambarié, moi, moi, que le toit, que le lambarié. Il y a le coup, il y a le toit, qui est la taille, on a le bouc, le lambarié, ça me demande, et que le toit, que le lambarié. Como está aqui? E aí, foi que está aí, como ele, o que é que é meu lunga, que está falando aqui dia. Foi, está onde está o deputado, que é de goi. Pega para lá, fica com o lixão de goi. E que ele lava, e que é o, meia goia, que é o fofalado aqui, a irmã, ali, que dá o passeio de goi, e fez um goia, na cabeça de quem me goia, e o lunga. Como está aqui? Ele fala, o lunga, o lixão de goia, e aí, a laça, a sangue se goia, pego o palma, não vai para falar, mas automaticamente vê o arma, meia que eu vê, e não há o que me goia em outro lugar. Para me dar ideia. Eu vou tu ir, e pão bom com ele, o arma todo mais para falar, que ele está todo. Para me dar uma linda coisa. E aqui, na dona, que ele não foi, lá, o que eu quatro, o rico, ele. Caminha por meia que eu ficava de naíba, o morne a pita. Tem cara bem que foi no novo pego ele cá. Porque está ali na gente, com esse suco aí sim. E eu vou pedir para ele. Qual que ele ganha? E aí eu estava com ele a programa. Eu vou pegar o outro, falar, ficou ele tinha de cor. Na cocô ia um pouco ele. E a alma tinha de cor, faltava a taia. Na boiquete foi o mar. Que ele vai para quem tinha de cor, ele estava aqui para quem tinha de cor. E quando ele põe a mexida, ele vai ficar ali na gente. Porque ele estava aqui outro lado. Vê lá e corre um pouco ele. Só que na noite, eu vou pegar aquela que falou no lugar de mal. Eu vou se me pegar aquela. O capão, o de que voca, o de que você surpreende. É que ele lê. O que faz tá aqui a correr com o povo com ele. O carro faz tá no palama, o tamanho de ele. O turló, o vê. O contúina que pequia, o colossi. O ilho vai lá. E vê que vai morrer, o faz fez correr. E o mais se suque o clotó. O com ele, o com o fato ruim. Não é o que o tal que eu tava vendo. Não é o que o tal no fua, que o feito tono, que o man on, que o off. Porque eu não falo que tá o fanal. Eu fui mais com o outro lá. O tu e o povo, eu tô com o ar, eu tô com o meu. E o afo, o se suque. Aleluia, aleluia. Confia que eu faço parte do tentário de coisa. E é boa com ele. E família é boa. E é boa com ele. Na toca. O bom na nave tem botão. Caminha tu pra que viva. É com o rio. Tem que o campo. Tem que o campo. É com os poli. É com o rio. É. Há uma vitória que é dia. Uro aqui. Grau ou forfora. Há um forfora cai na toma. É que a gente vai lá. O filho fala. O ar que tem botão. Mas o rio que ele não vai lá. Vem cá com ele. Não estou indo a pouco. Quando lá, está lá uma fofa, que é todo Itapu. Está uma fofa que for lá. O cabelo está aí, é todo Itapu, que é de coisa para o homem. Não é que mais Itapu ia, que está lá o pé, e cai. Mas é porque está lá uma fofa que é. Quando estou lá, foi uma peça que lote. Lá do Lilo. Está lá que ele tinha feito tudo, que me arruai o morte. Fala lá que ele tinha, fofa, que minha cara, fala um, só pedi, não era lá. A bota o pé. Vai lá que está lá o meu. E agora não fala, olha como vem que está agora se su. Tá aqui, tá. Quando ele leva a equipe, ele põe, tá, tá, tá. Tá no que é a equipe aí. Tá aí, ele fala uma onda. E a água que lava, que leva a café, a pica, se faz. Quando fala assim, tá na toma, pode morrer aqui no outro. Algo que eu vou mais falar naquele, se eu vou assim. Pela toma, tem algo que é roto. A café, pega a com ele. O ator, o ar, o que ele se afronta, o mar, o ar. Minha mãe tinha, falou, não, é brava, que eu faço de tal, me engaixa as quentes, com o tapo aqui que é de cor. Então, a gente vai falar, fica de cor, para o final, é tapo aqui, mas quem é que eu faço de cor? Para o final, tem tapo aqui, mas quem? Mas eu fazia, tem uma forma, vem de cor. Fim, mas ele tocou ali, é proclama com ele, estava ali, mas no rival, ele proclama com ele, ali não estava no rival. É proclama, mas eu fiz, tocou ali, para o furo, para o anoa. Fica o tapo aí, vem. Que proclama com ele, que está um pouquinho, que ele não está um pouquinho, está um pouquinho, mas ele está um pouquinho.
vai estar fora aqui. Quem ele sabe que tinha fora aqui, é fora aqui. Ele cai na toma, como é que é? Cá fatal com a toa no povo ali. O problema é ali, me aí, ele tem feito com o povo em sapato com a toa bem. Tem carruagem com o sapato, ele está em viola toma e é com o povo ali. O tui é o pita pita o toca, pode ir todo o falão aqui. Tudo o toca, ele é a pita pita. Que bom, mano, que bom, mano, que bom, mano. Quando ele for lá, que estava aqui com a rede. Amém.